Bom, primeira coisa eu quero fazer algo simbólico. Esse aqui é meu contra-cheque de servidor do MPU. Isso aqui façamos de conta que são as despesas que eu tinha ou que eu tenho todo mês. Há 4, 5 anos atrás, esse meu contra-cheque de servidor do MPU, vamos dizer, seria equivalente ao meu padrão de vida, as minhas despesas, que estão representadas aqui por esta folha aqui. Ao longo dos últimos anos, não tendo reposição salarial, o meu contra-cheque tem diminuído. Vamos fazer isso aqui simbolicamente, né? Ano a ano, meu contra-cheque está diminuindo. Não só o meu, mas de todos os servidores e procuradores do Ministério Público da União. Ora, a situação hoje é essa aqui, simbolicamente. Esse é meu contra-cheque, está desse tamanho e as despesas continuam do mesmo tamanho. Então, esse não cobre isso. É essa a situação real e verdadeira hoje dos servidores do MPU em todo o Brasil. Eu fiz um script aqui, colegas, para trocar algumas ideias com vocês sobre o nosso movimento de greve. O meu objetivo não é outro a não ser colaborar para que a gente reverta a situação em que os servidores e até os procuradores estão vivendo aqui nessa instituição e os servidores públicos federais de todo o Brasil. Não tenho nenhum tipo de pretensão política, respeito quem tem ideal e queira fazer algo nesse sentido. Não tenho pretensão de ser sindicalista, sei que é uma luta árdua. Fui convidado, inclusive, ano passado, por vários companheiros do sindicato para que eu integrasse a nossa entidade. Eu me lembro até que um pediu que eu fosse, se quiser, pelo menos terceiro suplente da chapa, e eu disse que não aceitaria ser nem sétimo suplente. Então, eu não tenho nenhum tipo de interesse desse, e admiro quem tem, e acho que precisamos de ter quem tenha, porque nós precisamos de sindicalistas, precisamos de políticos que estejam ligados a nós, parlamentares, etc. Mas eu não tenho esse interesse. Eu apenas quero colaborar, porque o meu contra-cheque está nessa parada, né? Junto com o contra-cheque dos colegas. E eu tenho dois grandes objetivos. O primeiro é lutar pela minha dignidade e pelo meu salário. E o segundo, eu não posso deixar de dizer, é lutar pela instituição MPU, porque eu compreendo que é uma das instituições mais importantes para o Brasil. Se eu estou aqui, luto por ela. E se eu não estivesse, eu lutaria do mesmo jeito. Porque compreendo que a corrupção é um mal que vamos dizer assim, uma endemia no Brasil, né? E nós precisamos de um MPU forte, que é a principal instituição para combater a corrupção no Brasil. Bom, hoje nós discutimos sobre a greve no MPU, dos servidores do MPU. Muitos colegas têm dúvidas sobre a importância desse movimento. Eu só quero lembrar o seguinte, realmente, eu até fiz uma pergunta aqui, há outro caminho que não a greve no MPU? Olha, caminhos sempre existem vários, mas um caminho que é conhecido é o da greve. E por que que esse caminho da greve geral no MPU se estabeleceu? É bom lembrar. Há mais de 2 anos que nós tentamos usar todos os outros caminhos, da negociação, da articulação parlamentar, enviando e-mails, visitando parlamentares, deputados, visitando o governo federal. E o que ocorreu? Ocorreu que nós estamos vendo a intransigência do governo federal. Então, a própria categoria está chegando à conclusão que nós não temos outra alternativa, a greve, né? Mas o que é uma greve, colegas? Olha, a greve, apesar de ter muitos preconceitos com relação a esse instrumento de luta, a greve é um dos instrumentos mais eficientes usados pelos trabalhadores ao longo da sua história. É um instrumento eminentemente pacífico. Nós não estamos querendo fazer revolução, luta armada, não estamos querendo fazer atos de terrorismo. Isso sim, seria problema. A greve é um instrumento que mobiliza e une consciências, principalmente. Porque não há greve possível sem consciência, sem participação democrática espontânea de cada indivíduo.
A greve é essencialmente um instrumento coletivo. E ela se apresentou como a única alternativa no momento para que lutemos com chance de vitória pela nossa reposição salarial. Queria falar, né, um pouco sobre como é encarado esse instrumento de luta, que eu vejo muita discussão aqui dentro do Ministério Público. Né, a greve, ela ajuda ou não ajuda? A greve é efetiva ou não é? Ela dá resultados ou não dá? E há muitas discussões. Há muitas teses de que nós, uma greve de servidores públicos não é igual a uma greve do metrô, e não é mesmo. Não é igual às greves de operários, não é mesmo. Nem de caminhoneiros, por exemplo. Isso não nega a necessidade e a importância de um movimento desse aqui. Eu sempre tenho dito aos colegas que o patrão tem medo do prejuízo numa greve. Prejuízo financeiro e econômico. Os governos e os políticos têm medo dos desgastes e dos prejuízos políticos, desgastes de opinião pública, etc. E é isso que nós vamos fazer também com esse movimento. Nosso movimento será um movimento que busca fazer também uma campanha de esclarecimento à opinião pública. Nós precisamos esclarecer a opinião pública, chamar atenção para a nossa realidade. Uma greve no serviço público, ela questiona a política do governo federal, por exemplo. Portanto, a greve, ela tem sim possibilidade e possibilidades de trazer resultados concretos. Não indo muito longe, nos últimos anos foram as greves do judiciário e de outros setores que garantiram algumas conquistas para esses servidores, inclusive para nós do MPU. Nós estamos vendo agora recentemente as greves que estão sendo desencadeadas, inclusive por professores, que ainda não houve um resultado econômico concreto, mas o governo já sentou para negociar, que isso ele não queria fazer. Então, a greve é um instrumento. É um instrumento de união, é um instrumento de discussão, de debates e de luta pelos direitos dos trabalhadores. E nós temos o direito de usar. Né? Não vou entrar nas questões legais, que o Sina sempre está encaminhando uma cartilha, que coloca claramente o óbvio, né, colegas? A greve é um direito garantido na Constituição brasileira, para todos os trabalhadores, e nós assim vamos utilizar. O que eu vejo com relação à greve são alguns problemas. Por exemplo, eu vejo o seguinte, que a greve ela traz a insegurança, traz o medo. Né? Muitos colegas não aderem à greve com medo. Medo, sinceramente, não sei bem de quê. Entendo o medo. Mas o medo, geralmente, e muitas vezes, ele não tem sentido, ele não tem razão. E eu vou só lembrar uma coisa. Nos últimos 20 anos, alguém lembra, sabe, de algum trabalhador que foi demitido, por exemplo, porque estava numa greve legal e organizada? Não existe. Isso foi por causa da ditadura, passou o tempo da ditadura militar, quando uma greve, o cidadão, os sindicalistas, os trabalhadores eram enquadrados na lei de segurança nacional. Como o Lula, que foi presidente da República, por exemplo, foi. E outros democratas e lideranças de trabalhadores no Brasil inteiro. Isso passou. É coisa do passado. Não existe a lei de segurança nacional, então não tem que ter medo da greve. Né? Outro aspecto é o preconceito. Eu acho que isso é muito forte. É o preconceito de que quem faz greve é bagunceiro, baderneiro, agitador, comunista. Ora, colegas, eu nunca vi corrupto fazer greve. Aliás, se houvesse greve de corrupto, nós íamos comemorar. Nós vemos greves de trabalhadores. Só faz greve quem trabalha, quem produz, porque a greve é a ausência do trabalho, a ausência da produtividade. Então só é possível fazer greve quem produz, quem é produtivo, quem trabalha. Quem é honesto faz greve. Quem é digno faz greve. Porque é muito mais fácil, realmente, às vezes, a gente até fazer um tráfico de influência, conseguir um cargo melhor, por exemplo, quando a situação de crise se abate sobre o nosso salário. É mais difícil se juntar, organizar e lutar. E é isso que nós estamos propondo, é greve. Greve pacífica, greve responsável, greve séria, greve de consciência e greve de maioria.
É isso que os servidores do MPU estão propondo, é isso que eu estou defendendo e várias lideranças de sindicato e do Brasil inteiro estão fazendo, estão defendendo. É. Muitos colegas têm me mandado e-mails sobre a questão do corte de pontos. É, eu diria para os colegas o seguinte: é possível haver corte de pontos? É claro que é possível. É possível. Nós estamos tentando criar no âmbito do MPU um movimento de defesa do direito de greve. Então nós temos principalmente buscado os procuradores da República, buscando discutir com eles que é dever deles, os membros, que no fim das contas é quem mandam nessa casa, de garantir o amplo direito de greve dos servidores, inclusive se posicionando contrariamente a qualquer futura tentativa por parte da cúpula do MPU de cortar o ponto dos trabalhadores. É, o doutor Osório já encaminhou um documento sobre isso para vários membros, outros membros também estão se posicionando em apoio aos trabalhadores e nós devemos criar. Agora, nós temos que estar preparados para essa possibilidade. Então, nós temos que... A nossa escolha não é muito... Não sei se é difícil ou se é fácil. Nós podemos até sofrer algum tipo de prejuízo, não vai ser fácil para ninguém, não é fácil para mim, não é fácil para o Wilson que está gravando aqui do outro lado, não é fácil para ninguém, todo mundo tem despesa. Mas, colegas, se nós não lutarmos, essa dificuldade que um corte de ponto com desconto salarial trará para todos nós, momentaneamente, vai se prolongar por mais 3 anos. Que é esse o objetivo do governo Dilma Rousseff. Então, nós temos que reagir. Correndo mesmo risco do corte de ponto, de pontos, nós temos que lutar, porque pior será as despesas e as dificuldades financeiras que nós vamos ter nos próximos 3 anos. Então, é importante que a gente tenha essa compreensão. Outra coisa, eu já fiz movimento, fui servidor do Banco do Brasil e fiz movimentos assim de muito, de grande envergadura. Saí depois de 14 anos do Banco do Brasil. Eu saí com todas as faltas abonadas. Sabe por quê? Porque a gente fazia o movimento de greve e depois que eles cortavam o ponto, a gente ficava. Todo ano colocava aquela questão de 2 anos atrás na mesa de negociação. Nenhum administrador, seja no MPU, seja na Petrobras, seja no Banco do Brasil, vai tolerar por longos anos uma categoria que terá um problema com a instituição, porque há 5, 3, 2 anos atrás não fez uma greve justa e seu ponto foi cortado. Se os administradores atuais não abonarem, os futuros terminam pacificando, né? Porque senão a gente vai se aposentar e ainda depois de aposentado vai vir aqui pedir para abonar o nosso ponto. Isso é questão política, é questão de união, é questão de saber trabalhar a força do coletivo. E acho que nós temos que fazer isso. Agora mesmo nós temos problemas da última greve que fizemos, uma greve ainda com muita inexperiência, dos servidores do Maranhão, por exemplo, estou dando eles como exemplo, que tiveram mais de 60 dias de desconto. Temos que continuar colocando na mesa. Apostem, coloquemos na mesa. Essa é a bandeira de todos os servidores do MPU no Brasil inteiro. Aonde eles chegarem, nós estaremos dizendo, nós queremos que seja resolvido o problema do corte de ponto lá do Maranhão. Será resolvido com certeza, se não a atual administração, uma futura fará. Então, a gente não pode ter esse medo, a gente tem que estar junto em cima disso. Uma questão também que se discute muito na greve é a questão dos 30%. Olha, pessoal, nem os tribunais têm aquela questão do mínimo de 30% de funcionamento. Nem os tribunais têm uma opinião formada sobre a questão. Um diz que é 30% do geral, outros que é 30% de cada setor, outros que é 30% do serviço, e ninguém tem assim uma métrica para contar isso aí. Então, o que é importante? Importante nisso aí é você, no início do movimento, você organizar em cada lugar negociação com as chefias gerais. É uma discussão de manter certos serviços essenciais, para que não haja perda de prazo, tal, etc, etc. Então, isso se resolve no diálogo, local a local, com a orientação geral do sindicato. Quero falar um pouco, colegas, sobre a chamada, o que seria uma greve ideal. A greve ideal seria assim, que todos participassem. Já adianto que essa greve nós não teremos, eu acho que nunca vi no Brasil, talvez nem em lugar do mundo.
É aquela greve que todos participam 100% conscientes do papel que estão desempenhando, que todos ficam durante a greve fazendo um trabalho de visita a parlamentares, de organização do movimento, de esclarecimento da opinião pública, que volta vitoriosa com todo mundo unido no dia que todo mundo concordar. Essa é a greve ideal. Nós não teremos a greve ideal, mas nós temos que procurar ter a greve melhor possível. E o que é a greve melhor possível, na minha opinião? Primeiro, nós temos que ter uma greve de maioria. A maioria dos servidores do Ministério Público da União no Brasil inteiro, principalmente dos grandes centros, precisam estar convencidos, precisam estar conscientes que vão exercer um direito legítimo garantido na Constituição brasileira. Precisam estar convencidos que nós todos devemos reagir contra o sucateamento da instituição, contra o sucateamento dos nossos salários. Nós fizemos concurso público, e mesmo os que não fizeram, que estão aqui em cargo de confiança, porque têm merecimento, todos nós, incluindo procuradores e servidores, não podemos deixar que daqui a 3 anos nós sejamos uma instituição de terceira categoria, com cada um aqui tentando se salvar do jeito que puder, enquanto os corruptos tomam conta do Brasil. Então, essa é a primeira condição para a gente fazer o movimento. A segunda questão, nós já temos, que é a bandeira da previsão orçamentária. Temos que unir todos os servidores, independente do PL que cada um acha que é melhor para si. A luta é pela previsão orçamentária, buscando a união com o pessoal do Judiciário e com os servidores públicos. Né? Temos que fazer uma greve que cada servidor, ou boa parte deles, esteja sempre nas assembleias discutindo os rumos do movimento. Uma greve que um grupo vá falar com o deputado A, outro grupo sai para falar com o deputado B, outro grupo sai para falar com o deputado C, outro grupo está se organizando para escrever uma nota colocada na internet, outro grupo está organizando o tuitaço, outro grupo está ajudando no Facebookaço, vamos criar isso também, né? Um trabalho de conscientização. E que, no desenrolar dos acontecimentos, a nossa greve tendem em guia a direção do nosso sindicato em Brasília, nós devemos estar ligados, contribuindo com ideias e sugestões também, e outras entidades que lá estão nos colaborando com o movimento, que quando for a hora da gente voltar, a gente vai voltar de braços dados, todo mundo no Brasil inteiro juntos. Nós vamos marcar o dia do retorno, vitoriosa ou não. Se não tivermos ainda a conquista financeira, pode acontecer, inclusive. Temos que estar preparados para perder. Mas perder de cabeça erguida, perder voltando unidos e continuar a luta com eles. Quem sabe voltamos com uma grande vitória. Mas nós temos que fazer uma greve que a gente saiba, a gente comece em maioria, organize o movimento e retorne unido no mesmo dia em todo o Brasil. Essa será uma greve vitoriosa só pela sua organização. Então, essa é uma questão que nós precisamos ter claro. Todo mundo consciente debatendo a questão do movimento. Por fim, colegas, eu quero dizer que, repetindo, que eu sou apenas um servidor do MPU, tive experiências políticas e sindicais. Durante os últimos 10 anos, eu dizia que eu não queria participar de nenhum movimento, só queria tocar meu violão, ir para a praia de vez em quando, trabalhar, cuidar dos meus filhos. Mas ano passado, quando eu vi a situação que estava chegando, eu falei, inclusive na minha casa, para minha esposa, disse, olha, está na hora da gente lutar, está na hora da gente voltar à luta, porque a carreira do MPU e do Judiciário está se tornando uma vergonha nacional. Eu, sinceramente, não vejo outra saída se não lutar. Senão não estaria aqui fazendo esse vídeo, como já falei, não tenho nenhum outro objetivo. E acho mais que outros colegas do Brasil inteiro precisam fazer vídeos e colocar na internet. Nós, inclusive, temos espaço para isso, do Acre, do Amapá. Mas uma coisa eu quero dizer para todos vocês. Desde o ano passado, eu tenho recebido e-mails assim, de colegas, brilhantes colegas do Brasil inteiro,
com ideias maravilhosas, com colaboração, participação. Não dá nem tempo da gente organizar todas as ideias. Alguém precisa organizar isso. E isso tem me deixado muito contente, porque tem muita dignidade dentro do MPU. E quero dar, sim, colegas, talvez um último recado. Aliás, dois recados. Nós temos que unir procuradores e servidores. Isso aqui é só uma instituição. Há muitos procuradores que já estão percebendo isso. Os que ainda não entenderam, nós temos que fazer com que entendam. Nós, servidores, não temos que ter medo. Nós aqui estamos batendo na porta de todos os gabinetes. Batam na porta dos gabinetes dos procuradores, dos membros do Ministério Público. Conversem com eles, coloquem a situação que estamos passando, chamem para a união, muitos virão. Nós temos que unir primeiro o Ministério Público para se defender. Segundo, unir a sociedade ao redor do MPU para que ela defenda o MPU, para que ela defenda a nossa instituição, que é um patrimônio do povo brasileiro. É necessário fazer isso, colegas. É necessário não ter medo, não ter vergonha. E isso nós estamos fazendo aqui em São Paulo e alguns colegas estão fazendo no Brasil inteiro. E, por fim, eu quero falar também das iniciativas que estão acontecendo. Quero falar a minha opinião de servidor. Tuitaço, enviar e-mail para deputado, visitar deputado, fazer página na internet, fazer a greve, qualquer uma das outras iniciativas, são tantas. Fazer vídeos são importantes, são fundamentais. Eu vejo discussão na rede de alguns colegas dizendo: não, isso não resolve aquilo, colegas, é ficar parado. A greve é um instrumento importante, nesse momento, fundamental. Mas uma greve isolada, uma greve que não tem articulação política, que não tem pressão, que não tem e-mail para deputado, que não tem cobrança ao Partido dos Trabalhadores, que está no poder e que está negando a sua história. Uma greve que não tenha esse tipo de iniciativa, tuitaço, é uma greve isolada. Será uma greve isolada. Portanto, as iniciativas são bem-vindas, são fundamentais. E eu encerro com alguém dizendo que eu estou na luta, sou só um servidor. Só estou aqui tentando colaborar. Não estou aqui, não quero aparecer no vídeo. Eu gostaria de aparecer com o violão na mão, tocando uma música. Aí eu gostaria até, sinceramente até me interessa isso, até eu gostaria. Eu estou preocupado com o MPU, estou preocupado com o meu salário e a minha dignidade. Eu acho que todo mundo aqui está preocupado, todo mundo deve estar preocupado com isso. Não há espaço para que nenhum segmento fuja à luta. Os procuradores da República não podem fugir à luta nesse momento. Da defesa do MPU e da solidariedade conosco, seus apoios, seus trabalhadores da instituição, que dão toda a apoiação do MPU. Nós, servidores, não podemos também deixar de prestar nossa solidariedade aos membros que são a linha de ponta do MPU, que colocam a cara a tapa na mídia, inclusive sofrendo perseguição e ameaças de políticos corruptos de todos os tipos e do crime organizado. Nós também precisamos estar solidários. Temos que estar juntos, lutando também para que eles tenham dignidade salarial. Por que não? Os chefes, tem até os de cima que podem não fazer greve, há um cargo mais complicado, mas tem chefe que pode fazer greve. O chefe não pode esquecer que é servidor também como a gente. Os que não puderem realmente, por funções muito estratégicas, não puderem fazer a greve, devem se manifestar em defesa dos trabalhadores, apoiar o movimento da forma que for possível. Ter dignidade e se posicionar contrário, por exemplo, à corte de pontos, senão são os procuradores que têm que dizer não. Os chefes que continuarem trabalhando, porque têm cargos estratégicos, também têm que dizer: nós discordamos. Isso ocorre, não é? Isso não é invenção nova, não. Ocorreu no judiciário, ocorreu dos reitores das faculdades agora se negarem a mandar o nome dos professores que estavam em guerra para corte de ponto. Então, os chefes têm responsabilidade com o nosso movimento, sim.
Os trabalhadores de gabinete, primeiro, devem se reunir. Analista, secretário, assessor, reúnam-se e se dirijam aos procuradores, ao seu procurador, o procurador que trabalha no seu gabinete, e colocar a questão. Dizer ao procurador que tem interesse de ajudar e de participar do movimento de greve. Quem tem que dizer não é o procurador. Aí quem tiver a possibilidade de enfrentar esse não abusivo, enfrenta. Quem não tiver, até eu entendo. Mas tem que ir lá discutir, muitos entenderão. Não é pedir apoio à greve. Não é pedir, aliás, é pedir apoio à greve. É não pedir permissão, é pedir apoio à greve. Está na hora da gente sair do pedestal, pessoal. Está na hora da gente colocar para os procuradores que nós não estamos pagando as nossas contas. Não tem que ter vergonha disso, não. Quem é casado, tem escola de filho. Quem não é, tem a sua própria escola, a sua educação, tem lazer. Tem família para colaborar. Isso, a gente não pode ter vergonha de falar a verdade, a realidade. E é por isso que nós também estamos lutando. Então, os servidores de gabinete não dá mais para dar desculpa e dizer que o procurador é contra. Até porque muitos procuradores são favoráveis. Não espere que os procuradores digam, não, você tem que ir para a greve. Ele não pode fazer isso. O que ele pode dizer é assim, bom, o direito de greve você pode exercer. Eu respeito e vou apoiar. E é isso que nós queremos. Né? E nós servidores que não somos de gabinete, que não temos posto de chefia, nós temos o quê? Nós temos, além de participar ativamente do movimento, nós temos que assumir um compromisso ético. Nós não assumiremos nenhum cargo de confiança de colega que, porventura, perca esse cargo por causa de retaliação da greve. Nós não aceitaremos isso, nós não assumiremos. Esse é um compromisso que nós temos que assumir. Temos que fazer um movimento realmente ético, fraterno entre nós, unidos. Né? E eu sempre digo para os colegas, sempre dizia isso nos movimentos de greve que eu participei, dizia o seguinte, ou ficamos a grande maioria fora do MPU, ou ficamos todos covardemente unidos dentro do MPU sem fazer nada. O importante é estarmos unidos. Tá bom, se a gente tem maioria, se a gente tem disposição, se a gente tem dignidade, a gente vai reagir, vai defender o MPU. Juntos, a maioria fora. Se a gente não tiver isso coletivamente, se a gente fraquejar, tudo bem, permaneçamos então todos unidos dentro da instituição. Não tem problema. O importante é a gente não se dividir. É isso, colegas. Eu quero dar um abraço a todos e dizer que eu sou um colaborador, um colega que se preocupa com o movimento e espera que, inclusive, após todo esse processo de luta, eu quero dar uma boa descansada, obviamente, como todos, e convido a todos a fortalecer o nosso sindicato. Nosso sindicato não é perfeito, mas nós não podemos ficar sem sindicato. Muitas das críticas são justas, e muitas das críticas ao sindicato também não são justas. São muitas injustas de quem fica sentado atrás de um computador. Eu vejo lá vários colegas correndo para um lado para o outro, desesperado. Alguns que vêm dos seus estados lá para Brasília para fazer plantão, com 15 dias de falta, colegas. E que depois tem que compensar. Colegas do Rio de Janeiro, do Rio Grande do Norte, de Rondônia, de vários lugares. Sejamos solidários com esses colegas. A gente só quer descer o pau no sindicato, só o pau, e não ver o sacrifício que muitos deles fazem. É por isso que eu, Sérgio Taboada, não entro mais nessa fria. Né? Eu não estou mais preparado para esse sacrifício. Né? E nós, mas precisamos de jovens, de novos colegas com essa disposição. Então, colega, vamos fortalecer o nosso sindicato. Até a nossa associação de servidores, a SMPF. Por que não? Mas isso é um papo para o futuro. Que lá no Banco do Brasil, que eu passei 14 anos e fui sindicalista, a gente convivia o sindicato com a associação de servidores, cada um cumprindo seu papel. E até hoje estão lá, juntos, defendendo os servidores. E é isso que eu sonho para a nossa organização. Um sindicato forte, com muitos filiados. Né? E uma associação também atuante, cada um dentro do seu papel, defendendo os servidores do MPU. E um MPU unido junto com a sociedade. Cara, pessoal, vamos para a luta? Vamos fazer a greve?